Olá minha rapaziada, como é que estão vocês? Estão tranquilos? Mais um vídeo no canal Emerson Isley. Dessa vez nós vamos falar de João Vaqueiro e João Gomes. Vamos falar um pouco da coincidência entre os dois cantores e também vou mostrar para vocês que descobri que João Vaqueiro fez uma turnê na Europa primeiro que João Gomes é, rapaziada, para vocês verem. Mas antes do meu de o assunto, eu gostaria de pedir para você que tá chegando aqui agora, primeiramente seja bem-vindo ao nosso meio de canal. Não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, ativar o sininho de notificações e a Claro, deixar o seu like para você ser lembrado toda vez que eu postar conteúdos novos aqui. Lembrando a todos que este é um canal de entretenimento onde eu trago notícias, polêmicas, histórias, curiosidades e muito mais. Rapaziada, algum tempos atrás aí eu trouxe um vídeo falando de João Vaqueiro, onde ele tinha uma certa coincidência, vocalmente falando, com João Gomes, onde não só a coincidência na voz, porém no nome também, que o nome dele é João Vaqueiro, ou seja, é, os empresários ou até mesmo o próprio cantor quis fazer ali uma homenagem para João Gomes e Zé Vaqueiro. Pegou o João de João Gomes. E o vaqueiro de Zé Vaqueiro E até que depois que eu fiz o vídeo aqui no canal Andei dando umas pesquisadas E o cantor deu uma seta viralizada nas redes sociais Como assim, meu sonhista? O que foi que aconteceu? Eu vou te mostrar tudo nesse vídeo Inclusive, ele postou lá no seu perfil Que eu fui atrás lá no Instagram Que acabaram de fazer uma turnê na Europa Eles passaram por Porto, em Portugal Geneve, na Suíça Lisboa e Farol, também em Portugal Pois é, rapaziada, como vocês viram aí Os caras fizeram Fizeram um projeto inspirado em João Gomes e Zé Vaqueiro, e acabou que está dando certo. Como vocês sabem, eu acredito, eu, Emerson Isley, acredito que o projeto de João Vaqueiro deu bastante certo. Porque assim, rapaziada, a agenda de show de João Gomes até 2022, meados de 2022 e 2023, a agenda dele está super lotada. Então assim, já que João Vaqueiro, a voz dele nos lembra muito de João Gomes, os contratantes, claro, vão querer contratar ele. Mas enfim, para tirar essa dúvida para vocês, se João Vaqueiro tem a voz parecida ou não com a de João Gomes, eu vou fazer uma análise aqui para vocês, lembrando a todos que eu não sou profissional em nada de análise de voz, só vou falar o básico que eu sei aqui para vocês. Estou aqui na tela do computador... Aí eu vou entrar no, no, no perfil aqui de de, de João Vaqueiro para vocês que ele postou um vídeo aqui ó, vou mostrar aqui para vocês agora João Vaqueiro em Suíça aqui ó, como eu falei ó, lá em Geneve na Suíça que ele fez. Vou, vou ver aqui qual é que é que cê, se ele tem coincidência ou não com a voz de João Gomes. Então, rapaziada, assim, de primeiro momento, não vejo muita coincidência da voz dele com a de João Gomes, não. Acho que a única coincidência mesmo é que a voz de ambos é bastante grave, ó. Eu acho que assim, vocês podem perceber que aqui no início ele tá cantando normalmente com a voz dele e dá pra ver que ele tem o seu timbre mesmo, e não parecido tão com o de João Gomes, como uma música que ele lançou, acho que é, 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 é festa no caminhão. Que ele lançou recentemente que a voz dele nos lembrava muito de João Gomes, eu acho que ele deu uma forçada bastante. Mas aqui na música é Meu Pedaço de Pecado, onde ele tá ao vivo, dá pra perceber nitidamente que ele, o timbre de voz dele é totalmente diferente do Gomes Eu tô querendo Eu tô carando. Eu tô, é, eu tô A voz dele é mais tipo o, o, A voz dele é um pouco mais limpa ainda que a voz de João Gomes Deixa eu ver se tem um vídeo de João Gomes aqui E Tem um vídeo aqui já Eu tava dando uma analisada antes E aqui eu vou ter um João Gomes também ao vivo Que eu vou mostrar pra vocês então. Lembrei do rolê domingo passado Aí cê lembra bem, nada é impossível, tudo é invisível João, João Gomes, nada é impossível, tudo é invisível Aí, meu pedal de pegada com jeito rolado, a dança comigo Ele tipo que, ele tem um timbre dele mesmo, cara Só que ele tipo, acho que quando os caras fizeram, foram criar o projeto aí de João Vaqueiro Já fez nessa onda aí mesmo de, de uma, tipo que é uma inspiração no projeto de João Gomes Eu vou eu, eu, eu separei outra música aqui, ó, que é Festa no Caminhão Pra mim mostrar pra vocês que foi a música que eu fiz um, um, um react aí uns tempos atrás E falei que parecia bastante com a voz de João Gomes ó. Tá, a música agora, festa no caminhão João Vaqueiro tá batendo aí 56 mil visualizações Hoje vai ter vaquejada Hoje vai ter vaquejada vocês podem ver que a voz dele é totalmente diferente da voz de João Gomes, porém, acredito que quando os caras foram, foram idealizar o projeto de João de João Vaqueiro, eles, eu acho que no primeiro momento eles tinham aquela ideia de fazer ali uma mistura de João Gomes com a voz de... Com a voz de João Gomes, a mistura ali com o nome de Zé Vaqueiro e acabou que está dando certo, né velho? Porque os caras até turnê na Europa fizeram, então assim, é meio complicado. Mas e vocês, o que, é que vocês acharam aí da voz de João Vaqueiro e a voz de João Gomes? Vocês acham que tem uma certa semelhança? O que é que vocês acham? Vocês acham que parece? Vocês acham que não parece? Qual a opinião de vocês mesmo? Deixa aqui embaixo nos comentários, pois o seu comentário é muito importante. Na minha concepção, rapaziada, na, nessa música aqui que eu mostrei pra vocês, Festa no Caminhão, a voz de, de João Vaqueiro parecia muito com a voz de João Gomes. Já analisando aquele vídeo que ele cantou é, ao vivo lá na Suíça, lá, Dá pra perceber que a voz dele é totalmente diferente da voz de João Gomes. Ou seja, lá no, no primeiro videoclipe ali, os caras só quiseram dar uma, uma forçada mesmo logo quando o João Gomes estava ali aparecendo. Mas eu acredito que ele tem sua própria identidade. E assim, rapaziada, é, os caras fazem isso aí. Acredito que é só para ter uma notoriedade maior, mas com o decorrer do tempo os caras vão lá e vão mudando. Mas enfim, só o vídeo de hoje aí é trazendo esse pequeno react para vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, é só deixar um like aqui no canal e deixar o um seu comentário. E não se esqueça de assistir os vídeos que estão tá aparecendo aqui do lado, porque são muito interessantes. Com certeza você vai gostar demais. Um abraço e eu espero vocês a qualquer momento.